Opa, bom dia, como é que tá? Vem aqui o nível do Rio Doce, como é que tá indo aqui? Continua chovendo assim, né? E aí, como é que tá? Joia. Bom dia. Bom dia. Opa, sempre assim é bom primeiro começar a pescar? É, encher um pouquinho e pescador fica tudo pescado. É.